E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Dessa vez estamos jogando um jogo do Roblox. Espera um pouquinho aí que eu vou pegar um carro favorito. Eu tenho dois favoritos. Agora eu vou escolher os dois. Espera aí que um carro não quer nascer. Pronto, nasceu. Oh meu Deus do céu, oh Deus amado, meu carro caiu. Nossa mano, meu carro tombou ali, vocês estão vendo ali? Eu vou escolher outro. Parece que o outro carro não deu certo. Então eu vou dirigir. Finalmente. Nossa, testamos um jogo já do Roblox. Já testamos um jogo do Roblox. Vamos testar. Aí, galera. Eu vou escolher um aqui. Só espera. Tá, vamos ver. Roblox Doors. Espera, gente, que já vai entrar. Tá começando, tá carregando. Que é isso? Oh, memória de Deus. Pensei que um amigo meu tinha se juntado à experiência aqui.